onde está a igreja que nesta noite vai correr, vai voar e vai vencer? Aonde está essa igreja que nesta noite vai correr, vai voar e vencer? Essa é noite de vitória, noite de resistirmos, noite de como igreja avançarmos. E é isso que nós vamos fazer nessa noite. Quantos aqui estão prontos? Quantos aqui estão prontos para correr e voar nas alturas? Independente das circunstâncias, independente das dificuldades. Quantos aqui nessa noite estão prontos? Faça um sinal ao Senhor. Então é isso que vamos fazer.
proteção sobre a sua cabeça. A palavra diz que aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, a sombra do Onipotente, pode dizer ao Senhor: meu refúgio, meu baluarte, meu Deus, em quem confio. Nesse esconderijo estou livre da peste perniciosa, no laço do passarinheiro. Eu não temo.